Bora dar risada? Bora dar risada? Tá afim de assentar no meu pé? Dá uma risadinha? Então vamos lá que hoje é dia de respostas de prova! Roda a vinhetinha! Pra você que tá chegando agora no canal, caraca, onde é que você tava, mano? Nos últimos anos? Caramba! Já clica nesse inscrever-se aí, já clica nesse sininho do lado. Mais uma vez eu quero pedir pra você olhar se não tirou a sua inscrição no YouTube. Ou se alguém pegou teu celular e tirou a sua inscrição. Dá uma olhada aí embaixo se tá aparecendo o botão inscrever-se, você clica nele. Hoje é dia da gente olhar respostas de prova ou perguntas de prova que são engraçadas. Pra gente dar aquela risada gostosa. Eu sei que nesse tempo tá todo mundo aí no EAD, as aulas tá tudo parado. Ou deveria estar. Se alguma aula voltou na sua cidade, eu sinto muito pela irresponsabilidade completa dos governantes locais, mas se tiver tudo seguindo certinho, é para as aulas estarem paralisadas. Não sei mais falar, eu perdi o dom da fala. Então vamos lá ver essas respostas. Por exemplo, só para vocês entenderem como é que funciona o quadro, tá? Um dos quadros mais velhos do canal. Esse aqui, ó, olha lá. Pessoa desenhou um triângulo, que não é uma pirâmide, né? É pirâmide. Eu sou ruim das geometrias. Um cubo. Meu Deus do céu, que cubo bem feito. Olha só esse cubo, gente. Caraca! E uma outra pirâmide, né? Essa pirâmide já de um jeito mais certo. E aí a pergunta é, nomeie os desenhos que você fez. 1. Carla, 2. Roberto e Júlia. Era pra ela dizer, né? É, triângulo, cubo, pirâmide. Tá? Ela deu o nome. Parece eu, quando aparece um villager novo na minha saga Minecraft, eu vou lá e boto o nome. Aqui é o Junho, a Carla, o Roberto. Júlia tem mesmo, só que é com H na minha saga. É esse tipo de resposta que a gente vai ver aqui. Aliás, deixa eu ensinar um negócio pra vocês, que vai mudar a vida de vocês pra sempre. Presta atenção. Isso aqui eu aprendi nos meus tempos de faculdade de desenho industrial. Caso vocês não saibam, eu sou designer gráfico. Normalmente as pessoas vão desenhar cubo, o que elas fazem? Isso aqui, ó. Elas fazem um quadrado. E aí, do quadrado, elas dão uma puxadinha assim, ó. E aí elas chamam isso aqui de cubo. Esse cubo não existe. Por quê? Porque toda vez que você tá vendo um cubo de frente, você não vê as partes de trás. Então, esse cubo é imaginário. Não tem como esse cubo existir. O jeito certo de você desenhar um cubo é assim. Esse é o primeiro quadrado que você faz. Um quadrado torto. E depois você completa. Então, caiu a tampa da minha caneta. Isso aqui é um cubo. Isso aqui é um quadrado 4D, tá bom? Essa foi a aula de geometria de hoje de Felipe Neto. Obrigado de nada. Vamos pro próximo. Por que eu fiz isso? Tipo, o que mudou na vida das pessoas essa instrução? Não faço ideia. O importante aqui é a gente seguir em frente. Pausa rápida para um recado do nosso patrocinador, o Mobile Legends Bang Bang, também chamado de MLBB, que tem para Android e iOS. Esse jogo é um MOBA de 5 contra 5 jogadores, famoso mundialmente, que tem uns 100 heróis e mais de 400 skins. E ele também tem vários modos de jogo, além do clássico. Tem um, por exemplo, onde é o arcade, onde você escolhe várias outras formas de jogo. Mas eu não tô aqui pra falar só, não. Eu tô aqui pra anunciar pra vocês que vai rolar um evento exclusivo dentro do jogo, chamado Desafio Latino. Para participar, você precisa baixar o Mobile Legends Bang Bang e jogar entre os dias 5 e 20 de setembro agora. São 15 dias de desafio. Dentro do evento, você vai concluir as tarefas ativas e ganhar um desses 4 heróis. Farsa, Esmeralda, Hanabi ou Xborg. Além disso, você vai poder ganhar um pacote de skin aleatório entre essas skins. Wings of Heaven, Ruddy Dusk, Resplendent Iris e Blue Storm. Tudo de graça. Inclusive o jogo é de graça, mas tem que participar. Eu curti muito essa skin aqui, foi a minha favorita. E aí, qual que você vai tentar ganhar? Então, ó, o link pra você baixar pra iOS ou Android tá aqui na descrição. Vai lá jogar, é muito bacana o jogo. E lembrando, o evento acontece entre os dias 5 e 20 de setembro de 2020, agora. Vai lá, link na descrição, volta pro vídeo. Escreva a classificação para a mistura. Vamos para a resposta? A classificação para a mistura. Que é? O que foi? Tá errado, não tá.
Já cansei de falar isso aqui nesse quadro. Professor tem que escrever o enunciado do jeito certo. Porque se tiver um aluno espertalhão, eu, se sou professor, dou nota para o aluno espertalhão. Não a nota inteira, óbvio, mas eu não daria errado completo. Eu daria um 0,2 ali. Se valesse 1, eu daria um 0,2, 0,3. Por quê? Porque criatividade importa nessa vida. O cara não sabia a resposta, mas ele não errou. Então, fica aí pro professor questionar o que é certo e o que é errado no mundo, entendeu? Tudo é uma questão de ponto de vista. Há um subjetivo, há um aleatório, há uma análise. Hoje eu tô filosófico. Agora eu vou ensinar pra vocês a desenhar uma esfera. Você chega e faz assim. Detalhe que eu acho que isso não é uma esfera. Perdão? Isso não é uma esfera. Isso é um círculo. Pra você fazer a esfera, você faz assim. Pronto. Agora é uma esfera. Tá em 3D. Ai, eu já sou muito professor. Próxima! Pergunta número 32. Que prova é essa? Prova de autoescola, isso? 32 perguntas? O grupo BTS pertence ao estilo musical? A. Clássico. B. Pop. C. Jazz. D. K-pop. Que prova é essa? Isso é pop... Ah, se eu passava de ano fácil, se minha prova no colégio fosse assim, que isso? É matéria artes daquela escola, tá ligado? Que, tipo, você entrou porque foi a única que você passou. Nossa, que pesado, triste, eu sei, desculpa. Mas foi a que sobrou. Aí você vai lá e tem aula de artes. Aí o professor de arte tá com preguiça. Ele fala, ah, Dani, esse cara é EAD mesmo, todo mundo vai pesquisar no Google, bota aí, que é, o BTS é o quê? O melhor são as opções, né? Clássico e jazz. Quem marcou jazz nessa resposta não pode estar vivo. Não pode estar entre nós, vivendo em sociedade. Essa pessoa tá com problema. Quem marcou jazz? Tá vivendo em que mundo? Vamos pra próxima. O que são bactérias patogênicas? Resposta: são bactérias de patos e patas. Eu não tenho como zoar muito porque eu não sei o que são bactérias patogênicas, entendeu? Então, eu sei que não são bactérias de patos e patas porque a biologia nunca é óbvia assim, tá? A biologia, inclusive, parece que eles fazem de sacanagem. Vocês já repararam isso na biologia? Aliás, ó, falando em biologia, come espirro! Quem quiser, link na descrição pra você ter uma camiseta, moletom ou meia da nossa saga Minecraft. E aí, é o seguinte, a biologia, às vezes, ela parece que faz de sacanagem. Ela pega um negócio pra parecer óbvio e você marcar a resposta e não é. Então ela faz um negócio do tipo, qual é o animal que sofre de aracnioptocoloto? Aí você fala, pô, aracne é aranha, né? Aí não, é urso polar. Por quê? Porque alguém quis. Porque o Osvaldo, ele achou irado. Ele falou, mano, vamos botar o nome dessa doença com aracne no início? Pra todo mundo pensar que é de aranha, nada, é de urso polar. Biólogos. Então não são, mas o professor, ele respondeu aqui, ó. Ele botou zero, não são. Bactérias patogênicas não são bactérias de patos e patas. Ele botou, são bactérias que causam doenças. O que tem a ver com patos? Ah, botou haver do verbo haver. Aí não dá pra te defender, professor. Aí tu tá de sacanagem, professor. Aí tu tá zoando o caminho na nossa cara. Que tu vai corrigir o moleque e tu me mete um haver com H e junto. O que tem a ver. É sério que tu fez isso, professor. É verdade isso aí. É verdade esse bilhete. Se eu sou aluno, eu corrijo o haver e devolvo a prova pro professor falando... Eu quero ponto de volta, que a sua correção tem erro de português. Eu só vou falar com o professor de português. Eu vou te denunciar pro professor de português. Eu vou falar pra ele, então, por favor, me dá um pontinho aí, porque senão eu falo pra ele. Não sejam essa pessoa, tá? Só aceita a derrota e ponto. É porque eu era revoltado. Eu era rebelde, tá? No colégio. Eu tinha problemas. Não seja rebelde. Próximo! Um garoto sujou com tinta de papel no qual estavam escritas duas divisões. Que enunciado mal escrito, hein? Caraca, os professores aí estão com problemas, hein? O de biologia e agora o de matemática. Mas tudo bem, gente, porque coitados, que condições eles têm que trabalhar, né? Então vamos lá, um garoto sujou com tinta duas divisões. Então 24, aí sujou com tinta ali, 1, 7. E no B, ó, 121, 17, 2. Ah, entendi. É encontre o valor de X, só que ao invés de X é tinta verde. Tá bom. Você consegue reconstituí-las? Resposta: não. Agora eu pergunto pra vocês, tá errado? Presta atenção, professores do Brasil. A pergunta é, você consegue reconstituí-las? É porque o aluno não foi tão inteligente. Porque se sou eu não sei. Mas o que eu ia responder? Sim. Não tem no enunciado nenhum pedido de mostre o valor da tinta verde. Não tem, cadê? Olha aqui, tá escrito aqui. Onde tá? Tá me perguntando se eu consigo reconstituí-las. Eu botaria sim. E exigiu o ponto. Eu era rebelde. Tô te falando que eu era rebelde. Ele botou não. Tá errado. Ele, res...
respondeu a pergunta do professor. Irei defender os alunos deste Brasil. Professores, não me odeiem, por favor. Aqui, ó. Eu defendo muitos professores. Por favor, é só piada, tá? Defendam e deem valor e importância pros professores que vocês têm. Até aqueles que são chatos e você detesta. Defenda-os. Eles são muito importantes pra você. Como se sentia a girafa, amiga da zebrinha, por ter não sei o que diferente? Triste, infeliz, alegre. Errou. Marcou triste e era alegre. As manchas da girafa são quadradas, redondas, listradas. Escreva uma mensagem para a zebrinha que está chorando. Essa é a resposta, então. Escreva uma mensagem para a zebrinha que está chorando. Vamos ver a resposta. Não chora! Deixa elas pra lá! Você é linda! Não liga pra elas! Eu gosto de você! Sempre vou gostar de você! Eu serei a sua amiga! Parece eu falando com o espirro. Eu achei bonitinho, gente. É uma criança respondendo uma prova. E ela tá consolando a zebrinha, falando que ela vai ser sempre amiga da zebrinha, porque a zebrinha tá triste, gente. Isso não é nem engraçado. Isso é coração quentinho, total coração quentinho aqui. Puxa vida, que fofinho, mano. Eu, às vezes, eu sonho que eu voltei pra escola. Eu já contei isso várias vezes, mas eu gosto de repetir. Eu tô ficando velho mesmo. Você sabe que você tá ficando velho quando você conta a mesma história várias vezes. E aí a pessoa ainda fala assim, você já contou essa? Fala, cala a boca que eu vou falar de novo. Você escuta de novo, tá? Porque eu tô com vontade, deu vontade de contar a história. Eu já tô assim. Eu esqueci qual era a história que eu ia contar. Ah, eu às vezes sonho que eu voltei pra escola. E é desesperador. É uma experiência traumatizíssima. Porque toda vez que eu sonho que eu voltei pra escola, tem alguma prova vindo. E eu não sei absolutamente nada sobre o assunto. E eu fico pensando, por quê? Por que que eu voltei pra escola? E agora? Eu não vou ter segundo grau? As pessoas vão me zoar, as pessoas vão fazer piada comigo na internet, vão descobrir que eu não tenho segundo grau. Eu tenho, tá? Só pra constar. Mas no sonho me dá essa agonia, esse desespero. E me lembra muito da escola na realidade. Porque as provas realmente iam se aproximando e eu não sabia nada. Nunca fiquei de recuperação. Nunca repeti. O segredo da vida? Eu não vou te dizer. Porque segredo, a gente não conta. É segredo. Pergunta. Defina velocidade média. Cara, essa é a única coisa de física que eu sei até hoje, que velocidade média é igual a delta S sobre delta T. É a única coisa que eu lembro. É a única fórmula que eu lembro. Ah, Felipe, qual a fórmula de Bhaskara? Não sei. Felipe, qual que é a fórmula do Alfredo? Não sei. Por alguma razão, ficou, deu um print no meu cérebro que VM igual a delta S sobre delta T, eu nunca vou esquecer pro resto da vida. Então defina a velocidade média. Resposta foi: a velocidade média é quando a velocidade está média, ou seja, baixa. Aí eu não consigo te defender não, mano. Ainda dá pra te defender não. Tu vai repetir. Tu merece repetir, inclusive. Porque a parada não é tu não saber, a parada é o nível da burrice da resposta. Entendeu? O que eu quero dizer, tipo, muitas das vezes eu acho que repetem alunos injustamente. Sabe aquele aluno que tipo, pô, o cara fez o que era necessário. Ah, repetiu. Por quê? Porque em uma das matérias, de 27 matérias, ele ficou com 6,8 e precisava de 7. Aí o cara tem que repetir o ano inteiro da vida dele por causa disso. Eu acho que a gente tem que conversar sobre isso. Mas esse tipo de resposta é o tipo de resposta que se o aluno repetir, eu vou falar, tentei mesmo. Porque é um nível de tal, podia até voltar. Podia ter o repetir pra trás. Esse precisa voltar 2 anos e fazer de novo. Só por causa dessa resposta. Triste. E por último, a última resposta. Meu Deus do céu, quem tirou a foto tá se tremendo todo. Cite 4 exemplos de fontes de poluição das águas. Poluição, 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 poluição. Ele escreveu com 4 fontes diferentes. Ele escreveu com 4 fontes diferentes. Não, aí tá. Aí sim. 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 Esse aí, eu dava 0,2. Tranquilaço, eu dava 0,2. Tranquilaço. É isso. Essas foram as respostas de prova. Eu amo esse quadro, cara. Eu amo esse quadro. Cada vez que eu faço, eu encontro cada coisa. Então se inscreve no canal, deixa seu like, não se esquece. E loja disponível pra quem quiser, link na descrição. Come espirro! Até amanhã, 10 horas da manhã, com mais um vídeo inédito, galera. Agora fiquem com 2 vídeos aí. O de cima exclusivo pra membros da Netolab, o de baixo aberto pra todo mundo. Se você quiser ser um membro da Netolab, só clicar em seja membro aqui embaixo e fazer a sua assinatura. Só se você for dono do seu cartão de crédito. Valeu, galera. Beijo. Tchau!